O Mosaico está chegando na rua Ribeiro de Abreu, uma rua da nossa cidade que é tão grande que ela consegue abranger três bairros no todo seu comprimento, gerando uma variedade incrível de pessoas e paisagens. Venha com a gente, o Mosaico está começando agora. O espaço que o Mosaico visita hoje é muito conhecido pela sua beleza artística e arquitetônica. É referência para a cidade e um dos pontos turísticos mais importantes de Juiz de Fora. Hoje, você conhece as curiosidades, espaços e histórias da Catedral Metropolitana de Juiz de Fora. Ela tem uma das vozes mais famosas e conhecidas de Juiz de Fora. Sejam muito bem-vindos ao Mosaico de hoje, que vai contar a história de Sandra Portela. A gente vai conversar com a dona Lurdinha, que mora aqui na Ribeiro de Abreu há 20 anos, nesse mesmo prédio. Dona Lurdinha, o que a senhora pode me dizer sobre a rua Ribeiro de Abreu? A rua Ribeiro de Abreu é uma rua, assim, de pessoas muito acolhedoras. E nós temos o privilégio de morar em frente à Praça da Baleia, onde há muitas flores. A baleia, apesar de ser fictícia, é uma figura bonita, né? E onde as crianças fazem o seu lazer, né? E lá tem um canteiro de areia, onde as crianças menores brincavam, passavam a manhã tomando o seu solzinho, né? E como é que é a convivência aqui com os moradores da rua? A convivência aqui é excelente. Nós somos, assim, uma família só. Todos somos assim, muito solícitos. E para começar aqui a conversa com a Sandra Portela, nós viemos até a sua casa, né, Sandra? Mora aqui em Juiz de Fora, nasceu aqui? Moro e nasci em Juiz de Fora, sou juizforano com muito orgulho. Sempre morou aqui nesse mesmo lugar ou já morou em outros bairros? Não, já morei em outros bairros, eu sou meio cigana, né? Então já passei por Monte Castelo, São Pedro e brevemente estarei no Esplanada. Mas a comunidade não sai de mim. Você gosta dessa convivência em comunidade? Gosto, eu gosto muito. A convivência é com gente mais simples, com gente que ensina muito, com gente batalhadora, com gente guerreira. E a sua carreira no samba começou aqui mesmo? Sim, começou. Eu era caixa de supermercado e um amigo meu me descobriu cantando no ele era cozinheiro e a cozinha, o refeitório, era do lado de onde a gente tomava banho, se arrumava, né? Então eu via minha voz de lá, ele gostou de mim e achou que eu deveria ingressar, né? Quando eu fui almoçar, ele falou, pô, por que tu não entra na música? Foi assim que começou a história toda. E para começar a falar da Catedral Metropolitana, eu estou na parte interna do templo com o Padre Domício. Ele vai contar para a gente algumas curiosidades desse setor aqui da igreja. Padre, conta para a gente um pouco sobre a parte interna aqui da igreja. Isso, a parte interna da nossa igreja, ela tem as suas riquezas, de um modo especial as pinturas, também os vitrais, que traz para nós um motivo de evangelização. Nós temos ali o coro, onde ficam os cantores, os animadores da liturgia. Temos a pintura de Santa Cecília. Temos os quadros da via sacra, creio, os altares laterais, o altar de Santa Mônica, o altar de São Francisco de Assis. Lembrando que o altar de São Francisco é um altar mais despojado, até expressando a simplicidade e a pobreza desse santo. O altar do Sagrado Coração de Maria e o altar de Nossa Senhora de Fátima. Padre, sobre as capelas aqui centrais da igreja? A igreja está passando por uma reforma, está sendo construída a capela do Santíssimo, mas também onde as pessoas possam entrar para fazer as suas orações diante de Jesus sacramentado. E também está sendo construída a capela da ressurreição, né, onde ficará os retos mortais dos bispos que aqui trabalharem. E essa capela antes era aqui. Nesse local onde nós estamos embaixo tem uma capela, que é difícil acesso porque teria que tirar esse tablado para que nós pudéssemos entrar nessa capela, mas não tem uma boa ventilação. Você já começou cantando samba ou como é que foi? Não, eu comecei cantando MPB. Cantava voz, fazia voz e violão em Santos Dumont. E depois montamos uma banda, um grupo de forró, meio country, assim. Cantava muito Mastruz com Leite, Magníficos e alguns countries internacionais. E depois convidada para ser da banda Realce,
quer dizer, antes do Angu de Caroço, que era um grupo de forró muito conhecido na cidade. Fui para a banda Realce e agora estou em carreira solo, livre. Já ganhou muito prêmio com música? Já, alguns prêmios interessantes, sim, que foram muito, graças a Deus, foram muito gratificantes para mim na minha carreira. Foram muito importantes isso, né? Entre eles, o Pandeiro de Ouro, né, que eu ganhei pela Mocidade Independente do Progresso. Que foi um prêmio muito interessante para mim, porque eu fui a primeira mulher a ganhar esse prêmio Pandeiro de Ouro, esse troféu, né? Então, eu fiquei muito feliz com isso. O samba era muito bonito, a escola estava maravilhosa, então eu fiquei muito satisfeita. Padre Domício, agora em que parte da Catedral Metropolitana que nós estamos? Nós estamos na parte que é a sacristia. É uma parte, assim, muito especial, né? Que é onde nós nos preparamos para a celebração. Nós temos os armários ali onde ficam os objetos litúrgicos, o armário onde ficam os paramentos dos padres, do senhor arcebispo, imagem do Beato João Paulo II, né? Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, Santo Antônio. Essa imagem veio, de fato, lá de Pádua. Padre, mas a catedral não é só o templo que a gente conheceu até agora. Tem outros lugares por aqui. Isso, então existem outras partes aqui que as pessoas às vezes não conhecem, porque eles vêm só no local da celebração, né, e muitos de fato desconhecem. Mas dessa parte o senhor não vai falar agora, porque a gente conhece no próximo bloco. Não saia daí, o Mosaico volta já.